Tranquei a viatura lá. Tranquei. Pra encerrar aqui, deixar zerado aqui. É, zerado. Pra não ter que ir pra delegacia. Pra não ter que ir na delegacia. É. Isso? É? Daí nós não puxamos mais esse, nada. Esse rapaz que tá ali dirigindo, o que que ele é, senhor? É de onde é? Ele tá fazendo o que ali? Não, só puxou o que eu não. Ele tá ali perto da casa, sujinho. Ele tava jogando ali disso no banhado ali. Jogou ali no banhado? O senhor quer dar esse dinheiro aqui pra nós? Pra? Fica, ele morre, morre tudo. Quanto dinheiro tem aqui? 70. 500? 500 reais. Nós encerramos. E você, né? Sim. É bilhete? 500 reais. 500 reais pra nós. 500 reais pra nós. Pra nós deixar de fazer. Certeza, pra nós isso aqui. É certo de você. Pra deixar quieto por causa do lixo ali. Isso. Então tá. Então o senhor está preso em flagrante por corrupção. O senhor tem direito de permanecer calado. O senhor tem direito a um advogado. E tudo que o senhor falar, o que aconteceu. Então o senhor está preso em flagrante e será conduzido à Delegacia de Proteção do Meio Ambiente. O dinheiro vai ser apreendido. O dinheiro está apreendido, o senhor está preso por corrupção. Tá okay? Certo? Aqui é... Você acabou de capturar aqui agora? Não existe essa corrupção, tá?